Você sabia que só 5% das pessoas conseguem escrever Roblox de trás para frente e deixar laquezão em 3 segundos? Quero ver se você é capaz, hein? 1, 2, 3. Entre nesse mapa. Qua, ca, dom. Vamos entrar no mapa, galera. Só basta você seguir até o palco, ó. Vai seguindo aí. Ao chegar no palco, galera, você vai estar pulando assim, que nem eu fiz. É o jeito que eu achei para pegar. Você vai lá e vai pular e vai apertar lá o E ou interagir com o palco lá no meio. Beleza? E você vai ganhar um emblema. Bora lá conferir o item. Esse é o item, galera. Curte, me segue se gostou.